Papus Teixeira está de volta e eu quero mandar o meu beijo mensal para minha amiga Cristiane Gracioli, da Z Magazine. Toda vez que sai uma edição, eu falo aqui no programa e mando meu beijo para Cris. E aí, a revista é linda, gente. Tem grandes e grandes atrações aqui dentro para a gente aproveitar. E a minha coluna desse mês mostrou como foi um pouquinho da nossa festa de 8 anos realizada lá no Joy Léos. Contamos com a presença de muitos amigos, grandes parceiros. Estava realmente excelente. Mais uma vez, agradeço o carinho de todos. E já que eu falei no Joy Léos, vocês sabem que agora no final de ano, todo mundo, as empresas, todo mundo quer comemorar, se confraternizar em lugares bacanas. Então aproveite, já vá fazendo as suas reservas, entre em contato com toda a equipe do Joy Léos, que eu tenho certeza você vai adorar o que nós estamos preparando para o final de ano. E dia 27 de novembro temos Italian Day. Você que é um domingo, você que for até o Joy e pedir um prato de massa, ganha uma taça de vinho, além de música ao vivo italiana. Vai ser um espetáculo. Vamos agora conferir uma entrevista com Jaime Garfinkel, presidente da Corporação Porto Seguro. Vamos lá. Pop Station. Oferecimento. Porto Seguro Saúde. Programa Você Melhor. Tênis Clube de Campinas. Gente, tô com o Jaime Garfinkel aqui agora. Jaime, tudo bom? Tudo bem. Olha, na última vez que eu entrevistei, estava fazendo uma breve recapitulação com o Jaime, já faz tempo. E nós acabamos de ver um vídeo no evento falando um pouquinho sobre a história da Porto Seguro. Como que é a emoção de estar recomeçando sempre? Eu digo isso exatamente como você falou. Cada dia é um novo dia. O sucesso de ontem foi ontem, não é? Então, inaugurar um prédio novo é apenas uma materialização de todo um trabalho que foi feito. Eu acho que as empresas existem, e todo o trabalho humano existe para as pessoas realizarem a sua vida, né? Serem felizes. Então, e quando é a felicidade, você produz coisas novas e cresce. Então, o desafio aqui não é a materialização do prédio que vai resolver o futuro, mas é não se perder o espírito que construiu isso aqui. Uhum. Então, eu tentei passar com o que eu falei para os corretores agora, que é esse espírito que a gente não quer que se perca, né? Que são as almas humanas que habitam essas construções. A Porto Seguro, gente, eu tenho a felicidade de acompanhar a Porto Seguro com uma parceria no programa. O grande impacto que eu tive foi a mudança da logomarca. Uhum. A gente achava, desde 1980, que aquele logotipo antigo era muito quadrado, muito duro, muito árido. E aí queríamos fazer alguma coisa e tínhamos tentado várias vezes, só nos atrevemos a mudá-lo quando veio uma ideia que a gente achou, bom, vale a pena o risco de mudar um logotipo que era muito conhecido já no mercado. Assim também, como foi a abertura de capital, bom, é uma... abrir a empresa, ou a ideia de se criar o conselho de administração, dizer, pegar um sucessor já, a gente sempre se acha jovem, então, eu acho que essas coisas são muito boas, porque eu estou pensando na perenização da empresa. E com a perenização da empresa, isso gera oportunidades para mim e para cada uma das pessoas. Isso que eu acho que eu gostaria que a Porto Seguro fosse, além de ser uma empresa sólida, que preste um bom serviço, que ela seja um modelo de vida para as pessoas que estão aqui e para as pessoas que estão fora dela. Lógico, é uma empresa que além de todos os seus serviços e produtos, transmite valor. E eu acho uma coisa que eu acho que nós temos que resgatar é o valor no trabalho. Que o trabalho, ao contrário do que nós temos a nossa brincadeira nacional, que se goza do trabalhador, mas eu acho que ao contrário, né? O trabalho traz a felicidade. Ele pode construir. Lógico que ele tem que ter o respeito, ele tem que ter os valores dentro dele, que as pessoas sejam reconhecidas e trabalhem bem. Mas e com isso construam o seu futuro. Então, esses valores, eu acho que tenho orgulho de que realmente nós, como empresa, quando nós fomos abrir o capital e fizemos viagem pelo exterior, para você ter que vender a tua empresa para investidores internacionais,
E a gente ouviu que o mercado, no mercado, por exemplo, londrino, não havia empresas de seguros que fizessem, não apenas o que a Porto Seguro já fazia, mas que o mercado brasileiro já fazia. Quer dizer, a gente consegue. Não estou dizendo que nós somos especiais, mas esses valores... Temos muito valor. Mas exatamente, nós temos esses valores e temos que divulgar esses valores. Então eu acho importante o teu programa, que faz essas perguntas e permite que a gente fale isso. Nós estamos aqui para trabalhar para Porto Seguro e para tantos outros patrocinadores, mostrar seus produtos, seus serviços, mas sempre lembrando que, como o Jaime muito bem falou aqui, tudo isso são feito por pessoas, e as pessoas, a alma do negócio está nas pessoas, né? E é isso que sempre quando o Jaime chega em qualquer evento da Porto Seguro, se transforma aqui, todo mundo fica meio com o ouvido ligado para, obviamente, ouvir o que ele tem para passar, que realmente são experiências muito valiosas para todos nós. Jaime, espero nos vermos em breve com grandes novidades da Porto, sempre crescendo e sempre conquistando cada vez mais um lugarzinho ao sol, né? Não só para a empresa, como para tantas e tantas pessoas que trabalham junto. Obrigado mais uma vez pela entrevista. Muito obrigado. Pop Station. Oferecimento Lilith. Vocês tenham gostado do meu bate-papo com o Jaime Garfin, que é o presidente da Porto Seguro, Corporação Porto Seguro. Tem uma visão de negócio fantástica e uma visão muito legal sobre o ser humano também. Espero que vocês tenham aproveitado. Gente, o programa de hoje está chegando ao final. Vale sempre a minha última dica. Vocês sabem que nós temos um novo parceiro no programa, que é a Trends Motos, maior rede de concessionárias Honda do interior. E se você, meu amigo, está procurando a sua moto, vai para Trends, porque você vai encontrar toda a linha Honda, as melhores condições de pagamento e, mais do que isso, grandes profissionais para te auxiliar, tanto na hora de comprar sua moto, como depois no pós-venda, com manutenção e tudo mais. E uma equipe fantástica. Se a sua é Honda, a sua é Trends. E mandar um grande abraço para toda a equipe da Oi FM, que nós estamos com uma parceria muito legal, estamos com nossa vinheta do Pop Station lá, e vocês acompanham também no programa toda a divulgação da rádio Oi FM, que é fantástica. Vale a pena você ouvir, tenho certeza que você vai gostar da programação. Pessoal, o programa de hoje está chegando ao final, mas não tem nada não, porque sábado que vem, a partir das 11 horas da manhã, eu estou de volta com muito mais. Fiquem com Deus e até lá. Tchau. Pop Station. Oferecimento CVC. Onde os sonhos viram conquistas. Porto Seguro. Trends Motos. A sua concessionária Honda no interior. Grupalha. Compre, compartilhe e divirta-se. Conrad Punta del Este Resort e Cassino. Eurobike Audi.